was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Oi, gente, tudo bem com vocês, meus amores? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui do canal, meus amores. E o vídeo de hoje é um tour aqui pela minha cozinha planejada. E sim, gente, meus armários aqui da cozinha ficaram prontos e eu vou estar mostrando tudinho para vocês esse vídeo, tá bom? Se você é novo aqui no canal, já convido você a se inscrever, a vir fazer parte da nossa família, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo novo que eu postar aqui, tá bom? Deixe seu like, pois é muito importante para mim e para o YouTube recomendar esse vídeo para mais pessoas. Então, bora lá começar esse vídeo. Então, gente, como eu já havia dito aí, nossos planejados ficaram prontos, graças a Deus. É mais um motivo para a gente estar agradecendo a Deus, primeiramente, não é? Porque cada cantinho, cada espaço que vai ganhando forma aqui em casa, a gente fica muito feliz. E é mais um sentimento de gratidão a Deus, né? Porque é Ele que nos abençoa com essas coisas, não é verdade? Eu e o Erra estamos muito felizes porque ficou lindo, deu tudo certinho, saiu do jeito que nós queríamos. Do jeito que nós queríamos, não. Saiu melhor do que nós queríamos e por isso estamos muito felizes. E vim aqui compartilhar com vocês essa nova conquista aqui em casa. Vou mostrar também aqui, gente... Vou compartilhar com vocês aqui a cor da minha pedra, medidas, meu fogão, porque muitas meninas viram para mim aí nos comentários e falam mesmo assim, Ju, qual é a medida da sua pedra e da cozinha, qual é a cor dela, seu fogão, ele é bom, você gostou? Então, eu vou compartilhar isso e muito mais com vocês, tá bom, gente? Então, vem comigo conferir esse vídeo que tem bastante coisa para mostrar. Então, ó, o nome dessa pedra aqui é o Branco Siena, gente. Ela é uma pedra clarinha e assim, dá um pouquinho de trabalho para poder cuidar, dá. Mas se a gente cuidar bem, você tem pedra aí por um bom tempo sem manchar. E ela tem 40 centímetros assim, de largura e 2,30 metros de comprimento. Aí, assim, aqui de baixo a gente foi e colocou esse porcelanato, que é um porcelanato 3D. De longe, o alto relevo dele dá a impressão que é bem alto. Porém, aqui de pertinho ele é bem baixinho. Ele é um porcelanato acetinado e marmorizado. Aí a gente foi e colocou debaixo aqui da cava do balcão. O Erley foi e colocou essa luzinha de LED para poder iluminar aqui o porcelanato e para dar um aconchego aqui para a cozinha. No caso, quando a gente desliga as luzes aqui, aí a gente deixa só essa daqui ligada, aí fica muito lindinho. Essa fita de LED também, ela muda de cores, dá para colocar várias cores, dá para colocar o amarelinho para ficar mais aconchegante. Hoje eu preferi deixar o rosinho, que é uma cor que eu gosto muito. Mas assim é minha bancada, meninas. Aí eu preferi fazer ela assim bem grandona, que aí cabe bastante banquetas. Futuramente, se Deus quiser, quando for da vontade de Deus, aí nós vamos comprar 4 banquetinhas para poder colocar aqui debaixo, pra gente tomar café da manhã ou fazer o lanche da tarde, para ficar bem prático, né? Para fazer alimentações assim mais rápida. Aí nós vamos comprar para poder colocar aqui essas banquetinhas. Aqui em cima, eu deixei esses potezinhos com macarrão para poder ficar prático e para poder dar uma decorada, né? Coloquei aqui também essa plantinha, essa samambaia, que ela já rodou em vários lugares aqui da casa e hoje eu coloquei ela aqui
para poder ficar bonitinho também, para poder dar uma decorada. Aí aqui em cima do balcão, colocamos esses pendentes, eles são branquinhos assim, ó. Colocamos ele nessa cor para combinar aqui com as bancadas da cozinha. Eu achei que ficou muito lindinho. E colocamos aqui dentro essa lâmpada de filamento. Ela é bem amarelinha, aí dá um aconchego aqui para a cozinha à noite. Fica muito lindinho, gente. Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? Virando para cá, tem nossa pia. Ela é grudada no balcão. Ela tem 58 centímetros de largura por 1,71 m de comprimento. Ela é assim, ó. E muitas meninas me perguntam a respeito dessa torneira, se eu gosto dela, se ela é boa. E assim, ó, meninas, ela é linda, eu amo ela, sabe? Ela é muito lindinha, combinou super bem aqui com a cozinha, porque tem essa proposta branquinho aqui também, com cromado. Só que ela sai pouca água, aqui em casa ela não deu certo, porque ela sai pouquinha água, tá vendo? Quando coloca aqui no chuveirinho, aí sim aumenta um pouco, mas mesmo assim, ó, o chuveirinho nem segura direito, porque a vazão de água dela é muito pouca. Aí, assim, para trás, ela é água quente. E para frente, você abrindo ela, é água fria, no caso. Só que, como aqui em casa a gente não queria colocar água quente, aí meu marido teve a ideia de colocar para frente aqui, ó. Você abre, é água da torneira normal, sem filtrar. E para trás, quando você joga aqui, aí sai água filtrada, porque ele instalou um filtro aqui de baixo e aí adaptou. Pra ser assim. Aí é super interessante, gente. Por mim tá bom, porque eu uso mais a torneira lá de fora. A vazão de água da de lá é melhor. Aí eu lavo minhas vasilhas mais lá. Essa daqui ficou mais como apoio. Mas eu achei que ficou super lindinha aí. Super combinou. Mas se você tiver uma vazão de água boa na sua casa, ou se for água que vem da rua, eu acho que ela vai dar certinho, porque aqui é porque a água da caixa, né? Aí talvez a altura da caixa não foi tão boa assim, é por isso que ficou a água fininha. Mas deixa assim por enquanto. Aí minhas bancadas é assim. Ali eu deixo aquelas coisinhas ali pra decorar. Aquela bandejinha com aquelas espátulazinhas ali e aquela tábua para poder decorar aqui em cima. Eu achei que ficou muito lindinho também. Aí, assim, aqui tem meu cooktop. Ele é um cooktop industrial de inox, gente. Ele é da Electrolux. E aqui essas gradinhas dele aqui, ó, é super pesado. Ela é de ferro. Aqui também é de ferro, é super pesado, super resistente. Eu não tenho nada a reclamar desse fogão, não, gente. Se você querer comprar aí na sua casa, eu recomendo, porque eu nunca tive problema nenhum com ele. Pelo contrário, ele cozinha comida rapidinho. A chama dele é super forte. Tá vendo? É bem potente mesmo esse fogão. Eu cozinho aqui mais pouco, eu uso mais o fogão lá de fora, que é muito bom também. Mas eu amo esse aqui, quando eu quero que uma água, alguma coisa ferva mais rápido, eu prefiro colocar esse aqui, que é mais forte. A chama dele é mais forte do que o de lá de fora. E eu não tenho nada a reclamar desse fogão, pelo contrário. Eu só tenho elogios enquanto a ele, foi uma aquisição que a gente teve aqui em casa e não deu nenhuma dor de cabeça. Graças a Deus.
E ele é super lindinho, a estética dele é maravilhosa, gente. Ficou lindo aqui na cozinha. Aí, passando para cá, como vocês já conhecem, aqui tem aqueles copos que eu deixo ali. O micro-ondas, que futuramente, se Deus quiser, eu vou trocar também, que ele tá bem, ele é bem velhinho. Ele é da época que nós casamos ainda. Aí já deu uma amareladinha aqui no plástico. Se vocês tiverem dicas para mim, deixar aqui para poder dar uma clareada, as formiguinhas. Para dar uma clareada aqui, pode deixar aqui nos comentários, tá bom? Eu aceito dicas. Já vi uma bonita falar a respeito de passar água oxigenada. Aí um dia eu vou testar para ver se dá certo. Água oxigenada, volume 40, deixar ele de molho. Eu imagino que pode ser que dê, gente, certinho aqui para poder clarear ele. Mas se vocês tiverem alguma dica para mim poder dar uma clareada aqui, eu recebo, tá bom? Aí minha cozinha ficou assim. Agora eu vou passar aqui para baixo para esses armários planejados. Eu não sei se vocês lembram como era aqui, gente, a minha cozinha antes desses armários. Mas olha, graças a Deus, deu tudo certinho aqui na montagem dos armários. A estética ficou muito linda. Eu amei esses armários, gente. Ficou super prático. Ficou bem distribuído. Assim, no meu ver, não poderia ter outro modelo melhor para poder colocar aqui, gente. Eu não sei se vocês gostaram, mas eu tô apaixonada. Ali iríamos colocar um forno ali, sabe? Só que a gente já tem um forninho lá na área gourmet e ele atende super bem. Tem a outra bancada lá de fora que dá para colocar o forno. Aí futuramente nós vamos decidir se coloca ou não o forno lá. Por enquanto eu precisava de espaço aqui, então eu fui e deixei aqui com duas. Essa aqui é uma porta basculante que ela puxa para cá, vou mostrar a vocês daqui a pouco. E essa daqui é uma gaveta. Aí eu precisava de muito espaço com urgência aqui na cozinha e eu não quis deixar aqui com o forno, porque senão iria acabar me atrapalhando aqui. Eu iria perder mais espaço. Então, gente, como vocês puderem observar, fizemos só a parte aqui de baixo dos planejados, porque ali em cima, ó, ainda iremos fazer ainda, não deu ainda pra gente fazer, porque vocês sabem, como vocês sabem, MDF é muito caro, né? Então a gente tem que fazer de pouco a pouco, senão não dá conta não. Aí fizemos só ali embaixo e ali em cima ainda tem alguns planejados ainda que vamos colocar ali, se Deus quiser, futuramente. Quero colocar ali também, ó, em cima do fogão a minha coifa para ficar tudo lindinho ali. Essa visão aqui vai ficar maravilhosa quando tiver tudo pronto. Mas por enquanto vai ficar só assim. Esses armários aqui embaixo vai me ajudar muito para me guardar as vasilhas, como vocês viram aí, no caso, minhas vasilhas ficava tudo bagunçado aqui debaixo, né? Mas é assim mesmo, né, gente? Futuramente, quando for da vontade de Deus, aí a gente faz isso daqui de cima para ficar tudo lindinho ali, né? Vou começar aqui o tour aqui pelos meus planejados, gente. Por aqui, por essas gavetas que nós optamos em deixar elas aqui nesse cantinho de cá, ó. Porque era o melhor espaço para a gente deixar essas gavetinhas aqui. Até porque ali do lado do fogão, ó, não tem espaço suficiente para colocar elas. Aí optamos por deixar aqui a gaveta de colheres e de pano de prato, deixamos ela aqui mesmo. Aí eu vou abrir aqui para vocês ver como é que ficou lá por dentro. Não arrumei ainda, gente, porque foi tudo muito corrido. Não reparem a bagunça aqui dentro. Aí eu deixei ela assim, ó, por enquanto. Depois eu vou dar uma arrumadinha direitinho nela quando eu tiver tempo. Aí eu vou arrumando de pouco a pouco, né? A gente não dá conta de fazer de uma vez, então a gente vai arrumando de pouco a pouco. Tem muita coisa ainda para colocar, trazer do outro armário ali fora. Vou tirar aqueles armários dali. Aí quando eu desmanchar os armários lá, aí eu trago as vasilhas, porque tem muita coisa lá dentro. Aí eu trago as vasilhas de lá e coloco aqui, gente, nesses armários aqui. Por enquanto eu coloquei aqui só as que estavam aqui debaixo da pia mesmo. Aí aqui eu coloquei uns panos de prato. Tem que dar uma organizada direitinho neles depois também. Aqui é um gavetão, ele cabe bastante, ainda sobrou bastante espaço aqui, ó. Aqui em cima ainda dá para colocar bastante pano de prato. Aí eu deixei eles aqui assim. Aqui,
debaixo da pia, tá vendo? Aí nós deixamos essas duas portas, porque eu precisava de prateleira para poder colocar minhas vasilhas, minhas travessas, vasilha de alumínio. Aí deixamos assim. Não tem quase nada aí dentro, não, porque eu tenho que desocupar ali para trazer para cá. Mas por enquanto vai ficando assim. Aí essas portas, essas duas aqui tem amortecedor. Ah, gente, e a cor desse armário é areia. Eu e o Erle optamos por essa cor aqui porque era a que mais combinava aqui com a bancada que gostamos, tá vendo? Eu achei que ficou super lindinho a cor, combinou, deu super certo. Ela não suja muito também, devido ser um begezinho. Aí deixamos essa cor aí mesmo. Aqui, assim, daria para fazer um porta-tempero mais estreito. Só queríamos deixar ele estreitinho aqui, ó. Eu iria ter dificuldade aqui nesse armário de cá para poder pegar as coisas aqui dentro. Não iria dar certo. Aí o Erley foi falando assim: não, bora fazer um senhor porta-tempero para colocar aqui. Porque aí já aproveita e já coloca as outras coisinhas que tem necessidade, né, de colocar aqui dentro. Não coloca só tempero, coloca as outras coisas também. Aí eu deixei aqui essas vasilhinhas da Tupperware com alguns temperinhos que eu uso. E aqui eu deixei essa vasilha que tem chocolate. E essa daqui eu deixei aqui dentro também, que ela tá com açúcar refinado. Ainda tá vazio ali embaixo ainda. Porque eu não coloquei, não trouxe as outras coisas para cá, ainda tenho que arrumar. Eu, por enquanto, só limpei aqui por dentro e forrei com esse plástico, porque eu fiquei com medo de estragar os armários quando eu colocasse as vasilhas, principalmente as vasilhas de alumínio, de vidro. Aí eu preferi forrar tudo, aí eu comprei esse plásticozinho transparente. Eu deixei assim por enquanto, que eu não trouxe as outras coisas de lá ainda, aí as vai ficando assim. Depois, quando eu tiver um tempinho, vou arrumar tudo direitinho no lugar para ficar bem organizadinho. Aqui dentro, debaixo aqui do fogão, aí eu coloquei essas vasilhas aqui da Tupperware. Eu deixei assim mais ou menos organizado, coube bastante coisa aqui dentro, o armário é bem fundo. Aí eu já forrei aqui com o plásticozinho também para não estragar, ó. Eu forrei com esse plásticozinho aqui. E deixei assim por enquanto. Essa aqui é uma gaveta bem grandona. Que aqui eu vou colocar algumas panelas, tampa, coisas assim que eu uso no dia a dia, para ficar mais prático para mim. Para mim não estar entrando lá debaixo do armário para poder pegar. Aí eu já deixo aqui, ó, nessa gaveta aqui, eu já vou lá e já pego e já. Problema resolvido. Aí nós fizemos esses puxadores aqui, ó. Que eu gosto muito desse puxador tipo cava. Aí eu e o Erle foi escolher eu deixar esse aqui mesmo. Aí o moço foi e colocou essa fitinha aqui, ó, para poder tampar esse alumínio. Aí ficou só essas bordinhas aqui de alumínio, que aí é bom que protege. Eu queria mesmo fazer o puxador tipo cava sem esses bordinhas, só que igual ele falou, a tendência de estragar o armário é maior porque fica sem proteção nenhuma. Aí coloca nesse perfil aqui de alumínio, protege melhor, porque aqui dentro, ó, se cair alguma coisa, algum pingo d'água, não estraga o armário, porque é alumínio, né? Aí ficou assim. Ali no canto, deixamos essas duas portas aqui. Eu vou preferir guardar alimentos aqui. Inclusive, eu já deixei algumas coisinhas aqui. Preciso trazer as outras coisas lá do outro armário para cá. Aí, essa porta, ela abre bastante aqui para a gente entrar lá dentro, não ter dificuldade. Essa dobradiça é aquelas dobradiças especial, não sei o nome dela, mas ela abre bastante, tá vendo? A abertura dela é quase 100%. O espaço aqui dentro ficou muito bom. Já coloquei algumas coisinhas aqui, mas tem muita coisa para colocar ainda.
esse lado de cá eu vou usar para poder colocar minha, fazer uma tipo uma despensa, e do lado de cá eu vou colocar alguns eletros. Car, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day. E esse foi o vídeo de hoje, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe aqui nos comentários pra mim o que vocês acharam aqui da minha cozinha planejada, tá bom? Que esse vídeo possa ter servido de inspiração pra você que tá construindo ou reformando a sua casinha. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!